Olá, pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Andrea Santos, de língua portuguesa. Espero que todos vocês estejam bem, tá bom, meus queridos? E hoje nós vamos encerrar aqui no capítulo 6. Nós vamos falar sobre a parte 3, tá? Eu trouxe aqui o terceiro vídeo falando sobre vozes verbais, tá bom? Bom, o que são vozes verbais? Bom, voz verbal é a flexão do verbo. Indica-se o sujeito pratica ou sofre ação expressa pela oração. Ou seja, existem três tipos de vozes verbais. São elas: voz ativa, voz passiva e voz reflexiva. Vamos lá? Eu trouxe aqui alguns exemplos para vocês observarem o que é uma voz ativa, o que é uma voz passiva, o que é uma voz reflexiva. Primeiro exemplo: Mônica beijou Eduardo. Quem praticou a ação? Mônica. Então, a Mônica aqui, ela é um sujeito agente, porque ela praticou essa ação, tá? Então, aqui eu tenho no meu sujeito a voz ativa, beleza? Segundo exemplo, Eduardo foi beijado por Mônica, ou seja, Eduardo, que lá na voz ativa, né, ele sofreu a ação, então agora ele vai ficar claro que ele é o sujeito paciente, porque ele que sofreu, ele que recebeu essa ação de ser beijado. Beijado por alguém. Então, Eduardo foi beijado por Mônica. Então, Eduardo aqui, ele passa a ser o sujeito, só que é o sujeito paciente. Ele não é o sujeito agente. O sujeito agente é quando eu pratico a ação, como é o caso da Mônica. Mônica beijou Eduardo. Aí sim, sujeito agente, voz ativa. Agora, quando eu digo que Eduardo foi beijado por alguém, isso, ou seja, esse sujeito, ele passa a ser paciente, tá bom? Então, eu tenho aqui uma voz passiva. Depois, Eduardo e Mônica beijaram-se. Ou seja, eu tenho o sujeito, Eduardo e Mônica, eles praticaram e sofreram a mesma ação, né? Eles praticaram uma ação e receberam ação. Ou seja, eu tenho aqui o sujeito, agente e paciente. Então, eu tenho a voz reflexiva, ok? Agora, vamos aprofundar. Bom, voz ativa, como eu já falei, é quando o sujeito pratica a ação. No caso, ela quebrou o vaso. Quem foi que quebrou o vaso? Ela. Então, aqui eu tenho, né, um sujeito, ela, o sujeito. Agente, por ela ter praticado essa ação. Ela quebrou, né? Então, ela praticou, ela é um sujeito agente. Ela quebrou o quê? O vaso. O vaso aqui vai ser um objeto, tá bom? Um objeto. Alguma coisa aconteceu aqui. Quebrou o vaso. O vaso, então, é o termo paciente, tá? A pessoa que recebeu essa ação. Então, é o termo paciente. E é o objeto da oração, tá bom? Agora, vamos lá. Voz passiva. Bom, quero dizer para vocês aqui agora que voz passiva, ela pode aparecer de duas maneiras. Ela pode ser voz passiva analítica e voz passiva sintética. Ok, pessoal? O que é uma voz passiva? Eu já falei anteriormente, voz passiva é quando o meu sujeito ele só recebe a minha ação. Aí ele sofre. Mostra que o sujeito sofre uma ação, ele recebe essa ação. Por isso que é voz passiva. Agora, preste atenção que ele pode se apresentar de duas maneiras, né? Ele vai receber essa ação. Agora, ele pode receber de duas maneiras, ele pode aparecer de duas maneiras, né? A voz passiva analítica e a voz passiva sintética. O que seria a voz passiva analítica? A voz passiva analítica é quando eu tenho o meu sujeito paciente, né, acompanhado de uma locução verbal. Bom? Então, a voz passiva analítica, ela sempre tem que, né, apresentar o sujeito paciente acompanhado dessa locução verbal. Então, a locução verbal é formada por... Como é que eu formo a locução verbal? Coloquei aqui entre parênteses, né? Pelos verbos auxiliares, ser, estar ou ficar, mais o verbo de ação, né? O verbo principal, na forma participio, tá bom? Na forma do participio, tá bom? Então, foi quebrado, eu tenho uma locução verbal. Foi é o verbo ser, né? Flexionado no passado, né? E quebrado é o meu verbo quebrar no participio, então, de terminação ado, ok? Então, o passo foi quebrado por ela. Então, o vaso foi quebrado por ela é a minha voz passiva analítica, em que o vaso é o meu sujeito paciente e eu tenho a locução verbal foi quebrado. Bom, formada pelo verbo auxiliar, mais o verbo no participio, quebrado. Beleza? Lembrando também que essa locução verbal, foi quebrado, ela tem que seguir o tempo verbal lá da voz ativa. Eu não disse lá na voz ativa que ela quebrou o vaso, o verbo quebrar está no passado. Logo, quando eu passo para a voz passiva analítica, essa expressão, essa locução foi quebrado, né? Esse verbo auxiliar, né? No caso, foi,
também tem que estar no passado. Por quê? Porque tem que acompanhar a voz ativa. O tempo verbal, o verbo lá da voz ativa. Tá bom? E agora, voz passiva sintética. Como que eu construo, né? Como que eu vou construir, né, essa voz passiva sintética? Simples, o verbo quebrar também tem que acompanhar o tempo verbal lá da voz ativa. Eu disse que ela quebrou o vaso. Então, quebrar aqui está no passado. Então, na voz passiva sintética, o meu verbo também tem que acompanhar esse tempo verbal. Tem que se apresentar no passado, tá bom? Por isso que está aqui, quebrou. Esse verbo, ele tem que estar também ou na terceira pessoa do singular, ele tem que aparecer na terceira pessoa do singular, né, como está aqui, ou no plural. Pode acontecer de aparecer também no plural. Aqui no caso, né, a voz ativa disse que ela quebrou, então ela é um sujeito no singular, né? Terceira pessoa, né? Singular. Por isso que na voz passiva sintética é o verbo ficou, quebrou, que também está na terceira pessoa do singular. Bom? Então, quebrou-se o vaso. Perceberam que esse se, né, está acompanhando o verbo na terceira pessoa do singular? Quebrou-se. Esse se, gente, é chamado de pronome apassivador, tá? Quebrou-se o vaso. Por que que esse se é chamado de pronome apassivador? Porque é ele que vai me permitir, né, eu transformar a minha voz passiva sintética em voz passiva analítica. Quebrou-se o vaso, é a mesma coisa que o vaso foi quebrado, tá bom? Quando eu digo quebrou-se o vaso, eu não consigo identificar o sujeito, né? Quebrou-se o vaso. Eu só consigo achar esse sujeito quando eu transformo de voz passiva sintética para voz passiva analítica. O vaso foi quebrado. Então, eu tenho o sujeito paciente, né? O vaso. Né? Ok? Bom, número 3, voz reflexiva. O que é a voz reflexiva mesmo? É quando a gente pratica e recebe a ação. Aí eu trouxe um exemplo. O menino feriu-se. Quem é o sujeito? O menino. Quantas pessoas fazem parte desse sujeito? Quantas pessoas aí, né, fazem parte deste sujeito? O menino só pode ser uma pessoa, o menino. Então, no sujeito aqui, o menino, só tem uma única pessoa. Tá? Está no singular. O menino. Beleza? Então, ele mesmo praticou e sofreu ação. Recebeu a própria ação. Então, o menino feriu-se. Ou seja, quando o verbal feriu-se, né, mostra essa, né, essa voz reflexiva. Tá? Praticada e sofrida pelo meu sujeito, o menino. Então, tem a voz reflexiva. Agora, fiquem atentos. Observe esse exemplo. Os lutadores feriram-se. Ou seja, quem é o sujeito? Os lutadores. Quantas pessoas eu tenho nesse sujeito? Entende-se que tem mais de um lutador, não é isso? Ou seja, mais de uma pessoa lutando entre si. Ou seja, quando tem um sujeito que me dá essa ideia de ter mais uma pessoa, quando me dá uma ideia de ter mais de uma pessoa, significa que há uma voz reflexiva recíproca. Tá? Os lutadores feriram-se, ou seja, subentende-se que tem mais de uma pessoa lutando entre si. Então, o verbo feriram-se aqui, ele vai passar essa noção de reciprocidade. Tá bom? Por isso, nós vamos encontrar também, pelo meio do caminho, né, a voz reflexiva recíproca. Tá? Ela é chamada de recíproca. Por quê? Porque eu tenho um sujeito, né, os lutadores, que vão entender que é mais de uma pessoa. Então, tem mais de uma pessoa lutando entre si. Ou seja, né, eu tenho uma voz reflexiva recíproca. Diferente do outro exemplo, o menino feriu-se. Por isso que eu perguntei, quantas pessoas tem esse sujeito aí? Uma só, né? Um só menino. Então, se só tem um único menino, né? Só tem ele, sujeito, uma única pessoa, ou seja, então ele praticou e recebeu a própria ação. Por isso que ele é chamado de voz reflexiva. Agora, se o sujeito tiver mais de uma pessoa, né? No caso, hoje, lutadores, não tem mais de um lutador, né? Tem mais de um, lutando entre si. Então, aí eu tenho a voz reflexiva recíproca, ok? Agora, vamos lá. Vamos passar agora da voz ativa, né? Vamos ver como é que acontece, né, essa transposição da voz ativa para a voz passiva, analítica. Vamos ver? Eu tenho aqui um exemplo. Carlos vende roupas. Quem é o sujeito? Carlos. É ele que pratica essa ação. Então, ele é o sujeito agente, porque ele pratica ação. Carlos vende o quê? Roupas. Perceberam que eu tenho um verbo transitivo direto aqui? Importante. Observem bem. Esse verbo é transitivo direto. Ele não pede preposição, beleza? Carlos vende roupas. Ele vende o quê? Roupas. Então, roupas é o objeto direto, né, que atua
né, como uma função paciente. Então, a palavra roupa é o termo paciente. Então, Carlos é um sujeito agente porque ele pratica ação. Então, eu tenho aqui no Carlos a minha voz ativa, porque ele pratica essa ação. Beleza? Agora, vamos passar da voz ativa para a voz passiva analítica. Roupas são vendidas por Carlos. Então, aqui, o que era lá na voz ativa, né? O que era objeto direto, né? Que é o caso da palavra roupas, que é o termo paciente, agora na voz passiva analítica, ele passa de objeto direto para sujeito. Só que é o sujeito que continua sendo paciente, porque foi ele que recebeu, foi ele que sofreu essa ação, né? Então, essa palavra roupas passa a ser o meu sujeito paciente, porque foi essa palavra lá na voz ativa, né? É um termo paciente, que sofreu essa ação. Então, agora, na voz passiva analítica, é a palavra roupas que passa a ser o meu sujeito paciente, tá bom? Roupas são vendidas por Carlos. Então, vocês perceberam que na voz passiva analítica eu tenho agora a minha locução verbal, são vendidas, né? Lá na voz ativa eu disse que vende, é no presente, né? Vende. Então, minha locução agora, minha locução verbal, na voz passiva analítica, vai ficar como? São vendidas. Porque o verbo auxiliar ser, ele tem que acompanhar o tempo verbal lá do verbo vender na voz ativa. Então, são vendidas. Vendidas, eu tenho uma locução verbal. Né? Então, eu construí a minha voz passiva analítica. Eu tenho um sujeito paciente e tenho a minha locução verbal. Beleza? E percebo que há aqui, né, uma concordância, né? São vendidas, que está concordando com o sujeito paciente, roupas. Tem que ter essa concordância verbal também, né? Tem que acompanhar. São vendidas, também tem que entrar no plural. Por quê? Porque roupas é um sujeito paciente que também está no plural. Roupas são vendidas por quem? Por Carlos. Carlos que praticou a ação lá na voz ativa. Então, agora, na voz passiva analítica, Carlos, ele volta como agente da passiva. Porque as roupas foram vendidas por alguém, né? Por quem? Por Carlos. Então, Carlos, ele era um sujeito agente lá da voz ativa. Agora, ele entra na voz passiva analítica como agente da passiva, né? Como alguém que praticou essa ação. Né? Roupas são vendidas. São vendidas por quem? Por Carlos. Então, ele é o agente da passiva, tá bom? E aqui, vendem-se roupas. Aqui eu tenho uma construção da minha voz passiva sintética, tá? Vendem-se roupas. Então, o meu verbo vender aqui está no plural, concordando com o sujeito paciente, roupas. E além desse verbo vender estar no plural, ele está acompanhado também do pronome passivador. Vendem-se roupas. Ou seja, roupas são vendidas. Então, quem é o sujeito? Quem é o sujeito paciente? Roupas. Então, eu sei que a minha frase tem sujeito, é um sujeito paciente. Roupas são vendidas, então roupas é um sujeito paciente. Sendo assim, vendem-se roupas, né? Pelo fato do meu verbo vender estar na terceira pessoa do plural, acompanhado, né, desse pronome passivador, eu tenho então a voz passiva sintética. Ok, pessoal? E aqui eu trouxe uma observação. Para transformar uma oração que está na voz passiva sintética, né, para a voz passiva analítica, é importante deixar claro que o verbo precisa ser transitivo direto. Se o verbo não for transitivo direto, não vai ter como eu transformar minha voz passiva sintética em voz passiva analítica. Tá bom, pessoal? Eu trouxe aqui um exemplo para vocês observarem. Vamos ver? Olha o primeiro exemplo. Precisa-se de funcionários. Esse verbo precisar, ele é transitivo direto ou indireto? Vamos ver? Quem precisa, precisa de alguma coisa. Precisa de quê? E o verbo precisar aqui, ele exigiu a preposição. Sendo assim, o verbo precisar aqui é transitivo indireto. Sendo assim, não vai ter como eu passar, né, essa oração que está na voz passiva sintética, né, para a voz passiva analítica. Sabe por quê? Porque não existe. De funcionários são precisados. Fica sem sentido. Então, não tem como passar da voz passiva sintética para a voz passiva analítica. Então, precisa-se de funcionários, só vai ficar mesmo na voz passiva sintética, tá bom, pessoal? E detalhe, tá vendo esse C aqui? Esse C não é chamado de agente, de perdoe, não é chamado de pronome passivador. Só seria chamado de pronome passivador se o meu verbo fosse transitivo direto. Mas como o meu verbo precisar é um verbo transitivo indireto, né, que exige a preposição, quem precisa, precisa ter alguém, ter alguma coisa, precisa de quê? De funcionários. Então, de funcionários é o complemento verbal do verbo precisar, né? Exige preposição. Então, de funcionários é o objeto indireto. E aí, o verbo precisar é um verbo transitivo
Esse ser não é o pronome apassivador, tá? Ele é chamado de índice de indeterminação do sujeito. Por quê? Porque eu não sei quem é o sujeito. Alguém precisa de funcionário. Alguém precisa de funcionários. Eu não sei quem é esse alguém. Então, aqui é o sujeito indeterminado. Ok? Foi? Agora, observem aqui o segundo exemplo. Contratam-se professores. Está na voz passiva sintética, né? Contratam, né? É um verbo, né? Que está na terceira pessoa do plural, contratam. Tem aqui, né, esse ser, que é o pronome apassivador. É isso? Contratam-se, professor. Está na voz passiva sintética. Agora, percebam, o verbo contratar é um verbo transitivo direto ou indireto? É só fazer a perguntinha ao verbo. Né? Contrata, quem contrata, contrata alguém. Contratam quem? Quem? Eu não pedi preposição. Então, o verbo contratar aqui não exigiu preposição, ele é um verbo transitivo direto. Agora sim, agora eu posso transformar, né, essa oração que está na voz passiva sintética em voz passiva analítica. Quer ver só? Contratam-se professores. Professores são contratados. Então, eu consegui transformar da voz passiva sintética para voz passiva analítica, graças, né, graças à presença do verbo, né, transitivo direto, né, e esse pronome apassivador, porque, né, é esse pronome apassivador que me permite fazer essa transposição, né, da voz passiva sintética para voz passiva analítica, ok? Então, contratam-se professores, né, professores são contratados. Então, o sujeito paciente aqui, né, é o termo professores. Tá bom, pessoal? Bom, mais um aqui para a gente poder fixar. Vamos fazer a transposição agora da voz ativa para voz passiva analítica. Vamos lá. Clarice Lispector escreveu A Hora da Estrela. Então, quem é o sujeito agente? Clarice Lispector. Ela que praticou essa ação de escrever, né? Escreveu aqui, quem escreve, escreve alguma coisa, né? O verbo escrever não exige preposição. É um verbo transitivo direto, ok? Então, Clarice Lispector escreveu o quê? A hora da estrela. Então, a hora da estrela é o objeto direto, né? Ou seja, é o termo paciente, né? Que dá sentido ao meu verbo escrever. Não é isso? O meu verbo escrever, transitivo direto, beleza. Então, eu tenho aqui a minha voz ativa. Clarice Lispector é praticando essa ação. É um sujeito agente. Então, eu tenho a minha voz ativa. Agora, como que eu passo essa oração para a voz passiva analítica? Vamos ver? O que era objeto direto lá na voz ativa vem para a voz passiva analítica como sujeito paciente, no caso, a hora da estrela. Então, a hora da estrela passa a ser o sujeito paciente lá na minha voz passiva analítica, tá bom? A hora da estrela é o sujeito paciente. E agora eu introduzo a minha locução verbal, foi escrita, né? Lá na voz ativa era o verbo escrever no passado. Então, a locução verbal, né, da minha voz passiva analítica fica como? Foi escrita, tá? Eu tenho o verbo auxiliar no passado. Foi escrita por quem? Por Clarice Lispector, que lá na voz ativa era o sujeito agente. E vem agora para a voz passiva analítica como agente da passiva. Então, a hora da estrela foi escrita por Clarice Lispector, está na voz passiva analítica. Eu tenho sujeito, paciente, acompanhado, né, de uma locução verbal. Ok? E depois o meu agente da passiva. Tá bom? Bom, pessoal, terminamos aqui. Desejo a todos bons estudos. Não esqueço de fazer os exercícios. Também tenho que elogiar a todos vocês, né? Estou gostando de ver, né? Todo mundo mandando, né, os exercícios feitos lá para o meu e-mail. Estou muito feliz, tá? Estou muito orgulhosa de todos vocês. Mas continuem nesse pique, tá? Continuem fazendo os exercícios, tá? Mandando lá para o meu e-mail, ok? Então, fiquem com Deus, ok? Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!